Tribuna da Massa levou a denúncia ao Conselho Tutelar de Maringá e a gente acompanhou uma inspeção no local denunciado. Veja na reportagem de Jovan Petri e Alex Magos. No áudio enviado ao Conselho Tutelar, o menino de 7 anos relata as agressões que sofria. Ó, tentaram na cara de outra babá, daí a outra babá ficava me batendo. Daí minha mãe tirou daí, outro dia lá no colégio, daí encontrou essa babá. Daí essa babá, daí no meu primeiro dia, não foi nada. Depois no segundo dia, ela começou a me bater, no segundo dia. Diante dos relatos, o choro do pai é carregado de dor. Porque isso ela não faz nem com animal, nem com bicho. Ela pegou uma criança inocente, ele é inocente, sabe? Leandro conta que o filho vive com a ex-esposa, porém havia notado que o garoto estava estranho. No fim de semana, o menino se abriu com o pai. Foi onde que minha atual mulher de agora, colocamos ele no quarto, começamos a conversar com ele. Aí relatou, ele adotou que ele apanha de cabo de vassoura, que ele apanha de tapa na cabeça, que ele leva pro chão de cabelo, chama ele de orelhudo. Então ele não é isso. Desde quando ele tá numa casa pra pessoa cuidar, a pessoa não pode estar fazendo isso com ele. O pai e o conselheiro tutelar foram até a casa na Vila Operária, onde o menino e outras 7 crianças eram cuidadas pela Zelina e a mãe dela. No terreno, vários animais. Local impróprio para cuidar dos pequenos. Após 15 minutos de conversa com a dona da casa, Carlos Bonfim disse que a mulher confirmou que cuidava dos menores. A gente percebe que a casa tem 6 a 7 cachorros, gatos, né? E isso também pode caracterizar uma creche, um CMEI clandestino. A gente orientou ela para que não permaneça mais com essas crianças aqui. Ela já disse, já antecipadamente, que já não estava mais pegando as crianças. A gente orientou ela, a gente vai informar a prefeitura, né, sobre essa situação aqui. Agora o Leandro vai até a delegacia registrar o boletim de ocorrência. A proprietária do imóvel vai responder a 3 processos, 2 administrativos e 1 por maus tratos. Ele já chegou lá muito marcado nas costelinhas aqui embaixo, marcado assim no canto do ouvido assim. E eu sempre assim achava que era na escola, né? Porque ele é peralta, né? Ele é peraltinho. Eu achava que era aqui na escola que ele se machucava brincando no parquinho. E agora conversando com ele, fora as ameaças que ele recebe, que ele vinha recebendo para não contar para mim. Ela falou que às vezes tinha 6, 7 crianças ali, ficava correndo, ela tinha que correr atrás, que a criança subia em cima da árvore, que tem árvore ali dentro. Às vezes a criança corria risco de cair, às vezes ela gritava para a criança descer, né, separava a briga. Né, e aí, então, isso também caracteriza uma violência, né? Então ela não tem o preparo para atender as crianças. Né? Quem tem que oferecer esse espaço é o município. Diante das denúncias, dona Zelina aceitou conversar com a nossa equipe e disse nunca ter agredido as crianças. Simplesmente, na hora que eles começavam a brigar, aí às vezes eu separava. Eu assim, ele sempre tem a turminha assim, que fica 2 que se gostam mais, o outro já não se dava muito com o outro. Aí juntando, todas as crianças que eu cuidava, juntando com um bebê de 2 anos que eu cuido, eram 7. Aí o bebê sempre mantenho no carrinho no período das 4h30 até as 7, mas eu não tô cuidando mais deles. Aí diz que ele estava com hematomas na parte da costela, enfim, no pescoço, e isso não é fato. Hematomas? É. Jesus, mas como assim hematomas? Que eu bati? É, pelo que o pai dele fala pra gente, sim. Sangue de Jesus tem poder, eu nunca bati, gente. O máximo que eu faço é pegar pelo braço, ó, você vai sentar aqui, você não vai brincar com ele, daqui a pouco sua avó tá vindo buscar, ó, acabou a brincadeira. O pai espera que a justiça seja feita. E quero punir essa mulher, porque ela não pode fazer isso, ela não pode bater na criança desse jeito. Bom, na verdade ela não podia.